Isso. Vale explosão. Gruda nele. Isso. Gruda. Não, droga. Gruda, gruda, gruda. Aí, garoto. Boa. Preciso trocar de skill. Agora pra falar dele. Correu, hein? Correu. Correu ou não correu? Agora correu. Bicho indeciso, hein? Vamos voltar a fiação aqui antes, né? Fala nele. Grudou. Isso, garoto. Grudou de novo. Pega esse Ford Bogues aqui. Isso, garoto. Grudou nele. Explosão. Temos que recuperar nossa barra. Ele para a parede. Então, vai.
você pra cá. E pro meio. Vou acabar pegando a Hatch aqui sem querer, né? Mas tá bom. Bora, Hatch. Dá-lhe nele porrada. Dá-lhe nele porrada. Ataque leve. Aê. Ataque pesadão. Muito bom. Punição. Colocar minha fiação aqui. Recuperou nossa barra. Ele aqui guarda o toque extra. Grudou nele. Gruda, gruda, gruda. Nossa, carreguei bem na hora. Grudou. Eita. Caiu, hein? Fala nele. Nossa, mano. Não é possível que eu errei isso. Ah, não acredito, ele fugiu ainda. Eu acho que eu só preciso grudar nele agora. Ele vai morrer. Ligeira! Aê! Pronto, garoto. Tá aí. Devidamente caçado.
Astalus. E Chakri. Aos pouquinhos pegando a manha desse novo counter aí, que é essencial na mecânica do Chakri. De bola, meus amigos. Espero que vocês tenham gostado aí da caçada. Um pouquinho testando as armas aqui. Novos movimentos. Provavelmente o guia de... O guia das armas eu vou deixar pra fazer depois de zerar o jogo, né? E já ter todos os movimentos liberados, tá? Essa é a ideia. Então, essa foi a caçada aí do Astalus. Depois eu trago outras caçadas aí, continuando, testando outras armas também à medida que eu for progredindo aqui no conhecimento. É isso.